É o cuidado e a dica importante que você vai ter com o seu sítio, para que você não tenha prejuízo, porque se você perder uma palmeira dessa de açaizeira, você vai ter prejuízo total, porque ela vai demorar muito até o filhotezinho chegar ao ponto. Então o cuidado é isso, para você que tem sítio e está investindo em plantio de açaí, que agora está, graças a Deus, tanto para a gente, o consumo próprio, como para a venda também. Está bastante acelerada para todo canto aqui na região do Pará. Não só do Pará, como vários estados do Brasil aqui. Graças a Deus que está expandindo bastante. Tem muita gente investindo em plantio de açaí. Essa é a dica e o cuidado que você vai ter com o seu açaizal, com o seu sítio. É fogo numa época do verão. Tenha o máximo de cuidado redobrado. Se você gostou dessa dica, né, não custa nada ir lá, curtir, comentar, compartilhar e